Bom dia, bom dia! E aí, galera? Entusiasmados para praticarmos hoje juntos? Estávamos esperando a volta na semana para nos encontrarmos mais uma vez aqui nesse perfil maravilhoso. Estamos prontos? Já arrumamos o nosso tapetinho, já temos uma toalhinha, já temos uma água, realmente já podemos começar. Uma coisa interessante para levarmos de conceito para a nossa vida é sempre reservarmos um momento da manhã, um momento mais agradável. Muita gente acorda como se o mundo fosse acabar. E haja vista que às vezes é necessário. Porque você está atrasado, você teve um compromisso, mas se você conseguir gerenciar o seu modelo de vida e no período da manhã cuidar exclusivamente de você para não precisar mais se atrasar, se você construir este modelo de vida e acordar de forma muito mais agradável durante a sua vida, provavelmente os seus dias por todo o resto da sua vida também se modificam. E essa grande modificação promoverá longevidade e qualidade orgânica e vital. Você sabe que a saúde, ela é de condição psicológica. 80% das doenças hoje são psicossomáticas. Então é de fundo emocional. Então nós temos que trabalhar este campo emocional, ficar numa boa mesmo, criar esse mindset de ficar numa boa, para que essa realidade, estudo científico, possa nos atingir, possamos estar 80% mais saudáveis por simplesmente cuidarmos do nosso modelo matinal, de como acordamos e de como vamos direcionar todos os dias da vida. Ficou a dica, ficou o conceito, espero que vocês repensem através dele alguma parte da sua história, alguma parte da sua vida e possa melhorá-la. Que esse é o nosso objetivo de estarmos aqui. Agora, bora praticar, bora esticar, bora alongar essa coluna que é muito importante, bora oxigenar, meter oxigênio para dentro do corpo, que também é muito importante. GG hoje está em jejum, não sei quem é que está em jejum aí, mas adoro fazer prática em jejum. Haja vista que a ciência já comprova que a cetogenia, a combustão produzida pela a prática intensa de exercícios em jejum produz melhor remodelo, neuroplastificação, mas ó, em perfeitas condições. Então, quem está em jejum, vamos lá acompanhar o GG. Quem comeu muito, ai ai ai, tenta na próxima vez não comer tanto, porque você vai se mexer bastante. Quem comeu pouquinho, beleza, já vai sentindo ver o que, que não atrapalha. Mas na próxima prática, quem sabe um jejum. Tenta fazer essa experiência, cara. Tenta passar por ela. É bem legal. Vamos lá. Vamos à nossa prática hoje. Seguinte. Hoje vamos começar em um modelo corporal. E neste modelo corporal, vamos estimular uma atividade respiratória. Não precisamos ter uma ordem técnica. Você pode pegar essa ordem, agunçá-la e construí-la durante o processo da prática. Você tem essa capacidade. Então, nós não precisaremos hoje gerar um aquietamento para depois fazer técnicas respiratórias, para depois fazer técnicas corporais. Nós vamos fazer uma técnica corporal, nela nós vamos nos aquietar e nela nós vamos respirar. Beleza? Tudo no mesmo modelo, numa mesma fermentação. Então, observa lá. O modelo orgânico que a gente vai assumir é muito simples. Você vai unir os seus pés, coladinhos um no outro, simétricos, e vai descansar o tronco para frente. GG, é para puxar, é para alongar? Não, é só para descansar. Deixa que a força de atração da Terra aqui faça o seu trabalho. Você não vai precisar fazer absolutamente nada. Só estabilizar. Através dessa estabilidade, vamos aplicar uma identidade respiratória. Qual é a identidade respiratória da aula de hoje? Você vai inspirar lento e expirar forte, como um espirro nasal, como um tiro que você expira
pelas narinas numa velocidade de 130 a 160 km por hora. Vamos já fortalecer o aparato respiratório junto com essa atividade de exalação forte, não é mesmo? Então você inspira lento e expira forte. GG vai demonstrar. Pega aí. Você tá aqui, inspirou lento e expirou forte. Inspirou lento, dilata abdômen, costelas e tórax. Respira com propriedade. Identifique a sua inspiração. E expira com intensidade. Uma intensidade que se caracteriza um espirro nasal. Inspirou lento e expira forte. Inspirou lento. Pulmões cheios. Prepara. Expira forte. Até aí tudo bem? Então vamos continuar nesse produto orgânico e respiratório e depois eu vou passar mais uma ferramenta. Mas vamos se acostumar nessa. Por favor, meu amor, um lencinho. Então você vai inspirar lento e expirar forte. Tudo nesse modelo orgânico aqui, beleza? Tá, né? Aqui, inspirou lento, expirou forte. Se você precisar de lencinho, é sempre importante. Um somzinho para nós, para curtirmos essa prática. Bem, gente, continua lá, tá? Vê se no teu Bluetooth não tá puxando. Inspira lento e expira forte. Concentre-se aí, né? Preciso que você se dedique nesse nível de concentração. Não importa o que esteja acontecendo, importa que você mantenha a estabilidade da técnica e mantenha inspirações lentas e exalações poderosas. Esse é o seu sistema de comportamento pelo que está acontecendo na sua volta. Não importa se alguém está lhe chamando nesse momento, você está concentrado no que você está fazendo. Não importa o que você terá que fazer depois desse exercício. Importa o que você está fazendo agora. Vamos gerar um sistema de presente real. Presente, o termo presente não é um presente? A palavra presente, o tempo presente é um presente. Então vamos valorizar isso. Inspira lento e expira forte. Feche os olhos aí. Realmente feche os olhos. Mergulhe neste estado técnico. Com os olhos fechados, observe a inspiração lenta, profunda, nasal. A exalação como se fosse um tiro. Expire com força, com uma intensidade real de 160 km por hora. Não para, continua inspirando lento, expirando forte. GG, se tá saindo alguma coisinha aqui do nariz, é pra sair, é pra limpar, é pra aumentar a atividade respiratória logo no período matinal, para oxigenar o seu corpo, para o seu sistema de esporte, trabalho, lazer, não importa. Você precisa de oxigênio para realizar qualquer coisa na sua vida. Então, começamos por aí. Antes de pegar o carro para viajar, você abastece o carro, você não sai na reserva. Então vamos abastecer o nosso organismo. Inspira lento, expira forte. Inspira lento, expira forte. Agora vou passar mais um resíduo técnico. Você vai, em algum momento dessa ferramenta, parar de respirar. Só que sem ar nos pulmões. Então você está lá na ferramenta, inspirando,
expirando, inspirando lento, expirando. Aí uma hora eu vou parar de respirar. Você então, tira o ar e puxa. Aqui, ó. Até você precisar respirar. Precisou respirar? Recomece. Inspira lento, expira forte. Inspira lento, expira forte. Como um espirro, como um tiro nasal. Bom, GG, se eu não quiser, eu tô começando hoje a praticar aqui com vocês, ficou muito confuso. Vá subtraindo as ferramentas. Não utilize essa contração estática. Não utilize a parada sem ar nos pulmões. Utilize só o Kapalabhati, inspiração lenta e exalação forte. E mantenha aí. Mas GG, eu quero implementar, eu já estou praticando com vocês desde o início do programa. O que, que eu faço? Então agora, experimente coisas novas. Durante esse processo de inspirar e expirar forte, você para de respirar, retém sem ar, puxa o abdômen para dentro e para cima e sustenta. Observa a parada sem ar nos pulmões. O massageamento dos órgãos internos através da contração estática abdominal. Precisou respirar? Reinicia o processo. Expira forte. E assim sucessivamente. Vamos nos últimos 2 minutos de ferramenta. Vamos lá. Concentra aí. Faça suas últimas exalações, a última retenção sem ar nos seus pulmões, para realizarmos esse circuito de performance em atividade respiratória. Nada mais importante do que um esportista, nada mais importante de uma pessoa que reverbera o espírito da natureza. Quer estar no meio do mar, no meio do mato, quer estar realmente vivendo esse espírito da Mormai, você precisa de combustível biológico. Você precisa de oxigênio. A Mormai está lhe possibilitando combustível biológico, oxigenação, para você realizar tudo quanto você quiser de forma melhor. Muito bom! Assim que você terminar de reter sem ar, inspira, flexionando levemente os seus joelhos, mãos no solo, pés unidos atrás em Chatuspadasana. Sustentamos-nos na posição de apoio. Lembre-se que nós somos uma prática de alta performance. Nós temos um modelo de yoga de alta performance. Então procure se acostumar com essas atividades que vão estimular realmente este espírito de aventureiro, de guerreiro interno. Vamos nos desafiar fisicamente e psiquicamente. Lembre-se que 80% das nossas ferramentas são emocionais, são mentais, são psico-orgânicas.
a estrutura orgânica, músculos, nervos, articulações, cardiovascularizações, isso tudo tem uma característica em 20%. 80% da prática, ela vai lhe proporcionar reações sutis, de comandos sutis, de readaptações sutis, corpo e comportamento. Sustenta, não mexe. Cara, GG, eu não consigo, cara. Eu vou ter que tocar os meus joelhos no solo. Não toca aí. Eleva o quadril. Mas não toque os joelhos no solo, beleza? E depois você baixa o quadril e retorna ao Chaturpadasana. Aquela variação foi só para dar uma descansada. Cabeça erguida. Se você não precisa descansar, se está segurando aí, firme e forte, não eleva o quadril. Não executa esta variação de Uttana Chaturshi. Sustenta estaticamente. E ainda, coloca a ponta dos dedos no solo. Uttita Chaturpadasana. Muito bom, hein? Estabilidade pura. Agora traga a sua perna esquerda à frente com o joelho flexionado. Eleve o tronco. Coloque os braços lá na verticalidade. Flexione mais o seu joelho esquerdo. Estenda bem o joelho direito lá atrás. Tomba a cabeça para trás agora. Observe a atitude de performizar a sua ferramenta. Se ficou difícil tombar a cabeça para trás, mantenha a cabeça para frente. Flexiona mais o seu joelho. Estende o joelho lá atrás. Traga a cabeça ao centro. A mão direita vai por fora do seu joelho esquerdo. O braço esquerdo vai lá para trás. Você vai olhar para a mão lá atrás, torcendo a coluna vertebral. Observa que a mão segura no joelho flexionado. Empurra o braço lá para trás, gira a cabeça, gira e torce o sistema intravertebral. Torce bem a coluna. Equilibre e torce. Torceu o máximo e retornou. Ai, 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 mãos no solo. Uma por dentro, outra por fora do pé. Cabeça erguida mais uma vez. Se ficou difícil colocar as palmas das mãos no solo, coloque a ponta dos dedos no solo. Quem sabe agora você fecha um pouco os seus olhos. Mas a ideia é colocar as palmas das mãos, hein? Vamos lá. Se já foi ponta dos dedos, agora vai a palmas das mãos. Muito bom. Logo, vamos levar a perna esquerda lá para trás, elevada. Olha a perna esquerda elevada. Tripadasana. Baixe. Muito bom. Agora traga a sua outra perna à frente, a sua perna direita com o joelho flexionado. Eu vou virar de ângulo didático para que você tenha outra informação. Agora leva o tronco. Observa a flexão do joelho na frente e a extensão do joelho lá atrás. É muito normal a pessoa levar o tronco e fazer isso aqui, ó. Não faça isso. Flexiona o joelho. Estende lá atrás. Cria sua base. Logo, a sua arquitetura. Braços à verticalidade e cabeça para trás ou não. Cabeça para trás é mais avançada. Depois de dar a máxima, você retorna. Você leva a sua mão esquerda por fora do seu joelho direito. E o braço direito vai lá para trás. Aliás, o braço esquerdo, né? A mão direita vai por fora do joelho esquerdo. E agora eu virei ao contrário aqui.
mão vai por fora do joelho e o outro braço vai lá para trás. Você torce a coluna. É isso mesmo, Rafinha? Não, né, gente? É a outra perna, né? Virei ao contrário, dei um nó em mim mesmo. Vamos de novo. Mão esquerda por fora do joelho direito. Braço direito vai lá para trás. Boa, Rafinha aqui, muito esperta, já me corrigindo. Todos os detalhes. Obrigado, meu amor. Torce mais. Flexiona mais o joelho. Mão esquerda por fora do joelho direito. Braço direito lá para trás. Você vai torcendo a coluna vertebral. Torce o máximo e logo retorna. Coloque as mãos no solo, uma por dentro e a outra por fora do seu pé. Cabeça erguida. Se as palmas das mãos não tocaram no solo, coloca a ponta dos dedos. Mas a ideia é colocar as palmas das mãos e com a cabeça sempre erguida. E daqui vamos para o Tripadasana. A perna direita vai lá para trás, elevada. Veja que não é isso aqui, ó. Não é isso, viu? É isso. Arrume aí. Ombros na linha das mãos, quadril a meia altura e perna elevada. Treme inteiro, não tá? Treme o corpo todo. Muito bem. Pés unidos, joelhos no solo. Senta sobre os calcanhares, testa vai no solo. Faça algumas respirações profundas aí, recupere a temperatura do seu corpo, o ritmo cardíaco, o ritmo respiratório. Vai induzindo o seu corpo a uma recuperação rápida de um sistema biológico padrão. Logo elevamos o tronco. Sentamos em Vajrasana. Essa é uma posição que deveríamos explorá-la mais. Costas eretas, mãos sobre os joelhos. Costas eretas aí, hein? Senta bem sobre os calcanhares. Essa é uma posição muito boa para o ciático, para o aparelho orgânico, seja ele digestivo, respiratório. Agora elevamos o quadril. Ao elevar o quadril, estendemos a nossa perna, estendemos o nosso joelho esquerdo, afastando a nossa perna esquerda lateralmente. Observe que há um pequeno ângulo aqui da nossa coxa direita. Então, desse ângulo, não deixa aqui ó, em 90 graus, saca? Afasta um pouquinho mais a perna. Beleza? Através desse ângulo, é natural que o quadril vá para trás. Aí você joga o quadril para frente. Não deixa o cara ir lá para trás. É normal também o pé esquerdo ficar voltando para fora. Não deixe isso acontecer. Deixe o pé bem paralelo, beleza? Bom, já criamos a nossa estrutura inferior, o nosso alicerce. E agora vamos para a estrutura superior. Inspire elevando os braços. E tomba o tronco lateralmente para a nossa esquerda. Não leva o quadril para trás. Se você levou o quadril para trás aí, perdeu capacidade de flexão lateral. Então a sua técnica ficou mais fraquinha. Leve o quadril para frente e vai tombando o tronco lateralmente. Vamos levar o braço direito à verticalidade máxima e o braço esquerdo passar lá por trás do corpo e depois tombar o braço
direito pelo alto da cabeça. Dar a máxima flexão lateral. Vamos dar a máxima? Então vamos lá. Estica. Alonga. O melhor modelo, a melhor performance. E depois você retorna. Muito bom, hein? Ao retornar, vamos nos sentar. Ao sentar, o calcanhar aqui fica para fora. Muita gente senta sobre o calcanhar. Não, calcanhar para fora. Peito do pé no solo. E agora você vai tombar o tronco sobre a sua perna estendida. É normal também da perna esquerda, a perna estendida, ela tombar lateralmente, ela abrir. Não deixa ela abrir. Onde que você identifica isso? Peito do pé para cima. O peito do pé esquerdo sempre para cima. Não deixa a perna abrir. Beleza? Atento nesta engenharia corporal. Você vai flexionar o tronco sobre a sua perna. Levando a testa o quanto mais próximo do seu joelho. Solte o seu pescoço. Procure levar este estilo de vida, esse jeito de se mexer, de se exercitar, de respirar. Quem sabe esse estilo de vida não se aprimora num sistema alimentar, sono, relacionamento, trabalho. E você vai concluindo um sistema de vida próprio, criado por você, a partir das suas vontades. Com mais opção de escolha também. Você aqui, Amor Mais, está lhe proporcionando uma opção de estilo de vida, de como se movimentar, mais um jeito de movimentar as articulações, os músculos e estimular a vitalidade do nosso corpo. Legal, porque a Amor Mais nos possibilita várias atividades, né, gente? Surfar, que faz muito bem para o corpo, praticar esporte, como o triatlo, andar de skate, agora yoga. Meu Deus, gente, são várias formas de você fazer a mesma coisa que é viver, aumentando a sua expectativa de vida. Porra, isso é lindo. Isso foi demais. Dê a máxima lá embaixo para comemorar. Inspira retornando, eleva o tronco. Se precisar do auxílio das mãos, eleva o quadril. E agora vamos lá para o outro lado. Agora o joelho esquerdo no solo, perna direita afasta lateralmente. Veja se estão alinhados aí as pernas. Vamos criar primeiro a estrutura inferior. Quadril para frente. Peito do pé esquerdo no solo. Planta do pé direito no solo. Braços na linha dos ombros. E vamos tombar o tronco lateralmente para a nossa direita. O nome dessa técnica é Parigrasana. Também faz a mínima diferença. Sustenta. Quadril pra frente. Não vai levar o quadril pra trás, hein? Identifique o sistema de lateroflexão. Logo, leve o seu braço esquerdo à verticalidade. O braço direito vai lá pra trás. Joga o quadril pra frente. E agora vai tombando o braço sobre a cabeça e amplificando a sua flexão lateral. A sua lateroxidade. Sustentando aí. Observe a respiração, atenção plena em cada parte do corpo, dê a máxima e retorna. Ao retornar, vamos agora sentar. Mantenha o calcanhar para fora. Toma o tronco sobre a perna e sustenta. Lembra das dicas? Não deixa a perna abrir, peito do pé para cima. Testa em direção ao joelho. Sustenta a permanência em características estáveis e de maior nível de competência comportamental. Sustenta o modelo, estimula o modelo.
Vamos puxando e dando a máxima flexão do tronco. A melhor performance nesse modelo corporal que assumimos até então. E depois você retorna, inspirando, elevando o tronco, elevando o quadril. Agora eu vou fazer sem o auxílio das mãos. Se você precisa, coloca as mãos no solo, tá? Depois vamos unir os joelhos mais uma vez, sentarmos sobre os calcanhares e vai de graça. Uma vez em Vajrasana, vamos colocar a ponta dos pés no solo lá atrás. Elevar os braços até a verticalidade e tombar bem a cabeça para trás. Imagina que você quer tocar com o tórax no teto. Começa agora a lançar os braços lá para trás, o tórax mais próximo do teto, teoricamente. E retorna. Ao retornar, tire os joelhos do solo. Mãos em pranamudra à frente do peito. Palmas das mãos coladas, uma outra à frente do peito. Olhe fixamente para um ponto à sua frente. Observe atentamente esse ponto. E procure diminuir o nível de instabilidade. Os pés estão quanto mais unidos, os joelhos estão quanto mais unidos, coluna impecavelmente ereta, mãos em pranamudra para estabilizar lado direito e esquerdo do corpo, o olhar fixo num ponto à frente, treinando foco, atenção e principalmente o contexto da estabilidade. Cara, estabilidade é o comportamento que vai evoluir não só o organismo micro, mas o organismo como um macro. Depois da tempestade, no alto mar, vem aquela calmaria. E é nesse processo de calmaria que as coisas tomam e assumem os seus lugares, a vida volta a ser reconstruída em determinado padrão que a natureza já definiu. Então, é necessário, realmente é necessário gerarmos o produto estabilidade. Gere isso, estabiliza aí, não se mexa. GG, tá muito difícil aqui não se mexer, GG. Cara, mas é o trabalho, é isso, é estabilidade. Você tá buscando tal conceito. Você vai entender que estabilidade financeira faz bem pra mente, estabilidade afetiva faz bem pra mente. A estabilidade das ideias, desse projeto todo, mente e cérebro, também vai nos trazer benefícios muito legais. Estabilidade é uma grande ideia. Eu, se fosse você, escreveria essa palavra. Estabilidade. E todos os dias, levasse a consciência até ela. Visualize ela aí mentalmente agora. Estabilidade. Feche os seus olhos. Feche os seus dois olhos. E busque estabilidade. Muito legal essa experiência, né? Depois, abra os olhos e vamos elevar, estender os joelhos, elevando o corpo, o tronco, porém, os calcanhares se mantêm elevados, hein? Calcanhares elevados. Estende os joelhos. Eleva os braços. Dedos entrelaçados. Traciona a coluna vertebral. Traciona o máximo. Estica, alonga. Eleva real. Aumente os espaços intravertebrais. E depois expira baixando. Flexione o seu joelho esquerdo, levando as mãos no peito do pé esquerdo. E comece a levar o pé esquerdo lá para trás. Comece a levar a perna, mas sem tombar muito o tronco para frente, saca? O tronco, quanto mais na verticalidade, melhor. E quanto mais você for elevando a sua perna, melhor. Formamos um arco elevado, Dhanura, Dhanurasana, um arco elevado. A identidade sobre a coluna vertebral
é a expressividade que tanto nos chama a atenção. Dê a máxima expressão na coluna e retorna. Ao retornar, sem baixar a perna vai lá para frente, punhos cerrados, braços ao prolongar do seu corpo, sustente a perna elevada. Mais uma ferramenta que vai lhe desafiar no senso de equilíbrio, vai lhe desafiar ao projeto da estabilidade. Estabilize total. Olhe fixamente para um ponto à sua frente. Se possível, feche um dos seus olhos. Leve mais a consciência na planta do seu pé, observando o nível de sensorialidade. Aumente a capacidade sensorial, locomotora, senso de equilíbrio, para que qualquer informação que seja projetada na planta do seu pé possa rapidamente ser reconstruída pelo seu sistema neurológico. Se você é um surfista agora, total consciência na planta do pé. Se você é um skatista, se você trabalha com equilíbrio, total consciência nos sensores da planta do pé. Para finalizarmos, eu sei que já está doendo, eu sei que já está difícil, GG. Leva a perna lá para trás, sem tocar no solo, o tronco para frente e olha bem para frente. E depois retorna. Muito bom. Logo flexionou o joelho direito, as mãos no peito do pé direito. Leva a perna direita lá para trás. Quanto mais você levar a sua perna, mantendo o tronco à verticalidade, maior o arco, mais expressivo este dhanura, a atividade na coluna vertebral. Depois de estimular o melhor dhanura, o melhor arco, leve a sua perna com o joelho flexionado à frente, punhos cerrados. O nome dessa ferramenta é Dhyanurdhvasana. Dhyanu, joelho. Urdhva, elevado. Joelho elevado. Dhyanurdhvasana. Vale a pena lembrar que esses termos são sânscritos. São do alfabeto, teoricamente em sânscrito, né? Que é uma língua morta da Índia antiga. Assim como o latim para nós. Então, isso não fará muita diferença na nossa habilidade técnica, só como curiosidade geral de interpretação, mas que num yoga de originalidade se usa termos originais, então essa é uma identidade bacana também de buscar. Ele é o máximo, e agora leve a perna lá para trás, sem tocar no solo, olhe para um ponto à frente. Estende bem os joelhos. Concentra. Eu sei que é difícil, é desafiador. E depois você retorna com os pés unidos. Ao unirmos os pés, vamos a uma técnica de treinamento hoje. Hoje o GG separou uma técnica para nós treinarmos. Então dá uma relaxada aí, tá bom? Completamos a nossa série, tá? Agora vamos ao treinamento. Como a ideia é treinar, você pode fazer, desfazer, fazer, cair, refazer. E aí vai. Então é criar esse estímulo, beleza? Então pega essa visão. Ó, primeiramente, os pés são afastados cerca de... as mãos são afastadas cerca de 2 palmos. Então afasta lá 2 palmos. Agora os joelhos flexionados, ó. Essa posição é melhor de começar assim, pés próximos, joelhos afastados, se encontram nos cotovelos flexionados, joelhos flexionados, encontram cotovelos flexionados. Até aqui tudo bem, né? Ponta dos pés no solo, joelhos apoiados sobre os cotovelos flexionados, olhando para frente. Até aqui tá perfeito, nada mudou. Só que agora você vai ter que lançar o peso do corpo para frente, tirando os pés do solo.
e se equilibrar sobre os braços flexionados, onde os joelhos se apoiam nos seus cotovelos. Se ficou difícil tirar os dois pés, tire um só e vai tirando aos pouquinhos e vai treinando. Alguns podem ter dificuldade pela fragilidade dos pulsos, mas isso você vai conquistando resistência, é bem bacana também. Eu, antes de praticar, eu usava aquelas munhequeiras. Eu nem sei mais o que é isso. Acho que eu não sabia nem falar mais o nome de munhequeira, porque nunca mais precisei usar. Realmente construí articulações muito fortes, muito poderosas, ao ponto de conseguir plantar bananeira na ponta dos dedos, que é algo até impressionante, porque como que essas articulações resistem, né? Como por exemplo assim, ó. Você vai fazer essa técnica em treinamento, eu vou fazer ela na ponta dos dedos, ó. Mesma coisa, só que na ponta dos dedos, ó. Como estão os seus treinamentos aí? Temos dúvidas nos treinamentos? Deixa eu ver aqui. Caraca! Então, mas o treinamento é esse aqui, tá? Começa aqui que um dia você vai conseguir também. Aqui, ó. Mais uma vez. Daqui é que a pessoa tende a construir aquele handstand, muito famoso agora no CrossFit, né? Pode repetir a posição das mãos? Claro! Ó, a posição das mãos. Afasta ela cerca de 2 palmos no solo, ó. É aqui. Que é a distância dos seus ombros. Depois, com os joelhos flexionados, nos cotovelos, você vai jogando o peso do corpo lá pra frente. E chega uma hora que eles saem. É um senso de equilíbrio aprimorado que torna a ferramenta mais técnica e com menos esforço, né? A técnica vai superar sempre a força, né? Kakasana. Kakashi. Kakasana. O asana, né? Mas um dia consigo, com certeza, Carol. Vai ter, e você vai ter, Rosa, essa resistência. É só praticar. Pô, eu pratico algum tempinho, né, pra adquiri-la. É uma técnica muito bacana que é assim, ó. Então é um projeto que você vai conquistando. Galera do time. Fala, galera! Consciência corporal tem de sobra. Se você imagina pegar esse nível de consciência corporal treinado pelo yoga e depois aplicar ele no seu esporte. Essa é a grande ideia. Fazer com que o seu sistema orgânico funcional, o seu sistema humano, seja para-humano. Você construa um sistema de paranormalidade. Você fuja das características da normalidade para que o seu esporte ganhe evidência, o seu trabalho, etc, etc. Equilíbrio e resistência, isso aí, galera. Vai conseguir 20 anos de treino. É isso. É a vida inteira.
Mas assim, a grande ideia é construirmos um a cada dia, né? Um tijolinho na parede a cada dia. Então, um segundo a mais na permanência a cada dia. E aí vai. Acho que essa regra de um por dia é uma regra muito sábia. Bom, gente, agora dói muito o apoio nos braços. Dói? Verdade, bem lembrado. Inicialmente dói, porque aquilo você não tem técnica. Então você crava o peso, saca? Depois você vai dominando e a técnica vai sutilizando o peso. É porque falta técnica, por isso que tá doendo mais. Mas isso melhora, tá? Isso não é um grande problema. E justamente, também o poder da mente. Eu posso e eu consigo. Muito legal. Isso é que é mindset. Você se prepara para aquela ideia, né? Você já não nega a ideia. Você vai para frente. Você dá o passo para frente mesmo. Bom, galera, acho que meu dedo quebra no meio. Não vai quebrar, não. Galera, agora vamos para a invertida, que é outro treinamento incrível. E que bom, Amanda! Agora só vai. Agora só vai, meu amor. Parabéns, parabéns. Bom, gente, agora vamos para a invertida. A invertida é uma coisa maravilhosa. Se eu indicasse alguma coisa para você fazer a sua vida inteira, eu diria invertida estaria entre elas. Invertida, contrações abdominais, meditação, técnicas de pranayama, uma aguinha com limão pela manhã. Então tem, pô, prêmio Nobel já água com limão, né? Então, mas é invertida, que é o tema de hoje. Procure fazer na sua vida inteira e um percurso de 5 minutinhos por dia. Se não conseguiu 5 minutos ainda, não tem problema, daqui a pouco você consegue. E quando você for praticante avançado, aí você fica 15 minutos por dia. E GG, e eu que estou começando hoje? Você pode colocar também, pode começar, porque, pô, GG, eu começo hoje, não sei fazer invertida. Na verdade, eu não sei nem quem você está falando que é invertida. Você pode daí deitar-se, colocar umas duas, três almofadas nos pés, e aí você já vai estar invertida. Inverter o fluxo sanguíneo para a caixa craniana é a grande sacada. Como fazer isso? Vamos lá. Preste atenção. Vamos, então, nos colocar ao solo mais uma vez. Tirarmos a medida dos antebraços. Mãos em formato de concha. O alto da cabeça vai no solo. Gente, falar mais uma vez isso. É o alto da cabeça. Eu tô vendo uma galera botar testa. Não é a testa. Se você botar a testa, você vai forçar as vértebras da cervical. É para colocar o alto da cabeça, que o modelo é como se você ficasse em pé. A invertida nada mais é do que você ficar em pé, só que de cabeça para baixo. Então não é assim e não é assim. É realmente alinhadíssimo, tá? Então vamos lá. Tirou medida dos antebraços, mais uma vez. Mãos em formato de concha, alto da cabeça no solo, ponta dos pés no solo, estendeu os joelhos. Vamos caminhando, apoiando mais o peso sobre a cabeça, não é sobre os braços, ok? O peso é realmente na cabeça. Os braços estão aqui só para equilibrar a oscilação lateral, e depois você leva uma perna. Depois tenta trazer a outra flexionadinha perto do corpo. Isso aqui é só uma dica para você começar a fazer. Porque todo mundo sabe, todo mundo que já pratica com GG, sabe que a melhor forma de execução é elevando as duas pernas ao mesmo tempo. Assim. Isso é técnico, né? Isso é percepção gravitacional, peso do corpo, você não faz força nenhuma para elevar. Mas é técnica, você vai conquistar com o tempo. Uns mais rápido, outros menos. Mas você há de conquistar.
É, consegui, mas meus pulsos doeram tanto por... É verdade. Verdade, Vini. É isso aí, tem que ir conquistando aos poucos o produto, tá? Bem manipulado aí o produto. Pulsos, yoga, kakasana, permanência. Muito bem, querido. Ai, GG, não consigo fazer a invertida. Amanda, meu amor, assim. Vamos lá, calma aí. Não se desespere. Isso aqui, ó. Viu, Amanda? Já é invertida, meu amor. Isso aqui é invertida já. Você já tem um efeito. Eu sei que elevar as perninhas é um sucessinho, né? Mas eleva uma. Crava os cotovelos no solo. E tenta dar um impulsinho, ó. Pra ir tentando pegar o ponto de equilíbrio, ó. Tá vendo aí? Isso aqui eu tô fazendo pra você, hein, Amanda? Ó. Aí você vai buscando esse ponto de equilíbrio. Crava os cotovelos. Olha o movimento do quadril. Esse movimento do quadril é importante, ó. E cair também é importante. Cair também faz parte do exercício, entendeu, gente? Mas até permanecer assim é difícil. É verdade, Amanda. Aqui não tem coisa fácil. Aqui realmente é no limite. É performance atrás de performance. Já sinto meu corpo muito melhor acompanhando o Yoga Live. Eba! Que legal, Felipe. Cunha, 31. Gigi, as invertidas sobre os antebraços, como faz? Boa, Mari. Mesma ideia, afastou. Tirou a medida dos antebraços, né? Deixou os antebraços paralelos, só que agora a cabeça não vai no solo, você fica olhando pra frente, meu amor. Ponta dos pés no solo e você estende os joelhos. Olha como a cabeça não toca no solo. Esse é o preparatório. Depois você vai caminhando e mesma ideia. Eleva uma perna e depois a outra. Grande? Yoga tá me salvando. Vai ficar salva? Vai. Eu já sinto as costas mais retas nas tentativas. Muito bom, Amanda. Muito bom. É isso. Tá pegando a técnica. Tem um horário indicado para praticar? Precisa ser em jejum? Não precisa ser em jejum. Não tem horário ideal. É o horário que você curte, o horário que você quiser praticar. Porém, pela parte da manhã, o GG indica. Em jejum, o GG indica, tá? A cetogenia é muito bom para neuroplastificação. A prática de yoga é muito melhor para neuroplastificação. Então você une uma coisa na outra, sabe? Você faz uma prática altamente neuroplástica com um combustível cetogênico altamente neuroplástico. Então, pô, é o momento perfeito. Pela parte da manhã e em jejum, é o momento perfeito. Cair, mas vou persistir. É isso. Cair faz parte da ferramenta. Se eu desfazer a invertida antes dos 5 minutos, eu posso voltar até o tempo? Pode voltar. Embora as nossas ferramentas, a gente sempre indica uma permanência máxima e depois que desfazer, beleza. Essa é uma indicação, tá? Técnica. Você pode ir treinando a invertida para ficar várias vezes. Mas a indicação técnica é essa, fazer uma vez e deu. Decidi deitar, porque cansei de tentar. Muito bom, essa é a melhor parte. Então, vamos seguir a dica da Ra e vamos todo mundo nos deitar. Porque agora já cansamos. Vamos deitar no solo com pernas e braços afastados. Assim, Shavasana. Delícia! Sente o corpo suado, reverberado. Sente o impacto da prática sobre o seu corpo. E a partir de agora, não se mexa mais. Oi, Gabi Chaplin, que saudade, meu amor. Quero começar o yoga também. Demorou. Vambora.
GG, não largo mais o Yoga Live. Atrás da Raquel, que legal, meu amor. Pô, passamos uma semana incrível lá, trabalhando. Enfim, você deve ter acompanhado. Foi muito legal. Eu também amo esse time. Gratidão demais por vocês, gente. Vamos lá, João. Deita aí, meu irmãozão. Você é surfista. E temos algo em comum. Comecei a praticar por causa do surf. Bom, outro dia eu conto essa história. Agora deite-se, afaste as pernas e os braços e não se mexa mais. Lu, o grande conceito técnico é não se mexer mais, beleza? Quero ver você se colocar nessa atitude comportamental e logo corporal. Primeiro atitude de comportamento, não se mexer. Depois o corpo corresponder a essa atitude, a essa ação. Então, não mexa mais pés, mãos e muito menos olhos. Olhos fechados. Deixe a força de atração da terra fazer o seu trabalho. Solte pernas, solte braços, solte completamente o seu corpo. Solte como um todo, como se fosse... como se estivesse tendo uma sensação de estar derretendo ao solo. A partir dessa sensação, 650 músculos começam a se descontraírem, soltarem-se, abandonarem-se. O fluxo vital começa a se aprimorar. E você, tecnicamente, busca resultados mais rápidos neste produto, porque aqui é alta performance. Então você solta os esfíncteres do ânus e da uretra. Solta o abdômen e a mandíbula. Estas três travas crônicas que impedem o fluxo vital atingir a estrutura craniana. Então vamos lá. Você primeiro, não se mexe mais. Segundo, descontrai esfíncteres, abdômen e mandíbula. E terceiro, sustenta o máximo de tempo esta atitude, deixando que o produto orgânico se remodele, se reconstrua, se regenere automaticamente. Você só está reproduzindo um estágio muito profundo denominado sono REM. Você está reproduzindo um estágio do seu sono profundo. Depois dessa ferramenta, você vai se sentir muito mais flexível, regenerado, revitalizado, saudável, disposto para viver intensamente toda a sua proposta de lifestyle. Muito bem. Agora, comece a respirar de forma mais profunda, sentindo o movimento do corpo no solo. Quando você respira, movimente as mãos, movimente os pés, abra os seus olhos, enxergue e movimente todo o seu corpo. Estica, espreguiça, alonga, vai para um lado, vai para o outro. Sinta-se inspirado para viver o dia de hoje como nunca. Que esta sua quarta-feira seja a melhor. É isso, gente. O GG agora vai encerrar a nossa prática, se despedir de vocês, esperando vocês na próxima quarta-feira. Se você quiser pegar mais conteúdo técnico, vai lá no Yoga Live, vai lá no Yoga Live Team, que lá temos produtos orgânicos realmente incríveis para proporcionar para vocês. Tá bem, gente? Um beijo do GG, um ótimo dia! Beijo!